Andei, agora que tinha ia passar, olha para aqui. Pinho, por aqui. Por aqui, por aqui, por aqui, por aqui. Anda aí. Vem, vem, por aqui, por aqui. Vai, vai, vai. Quase, quase. Não fosse tosse que era a puta das fotografias. We'll be right back.
felt it on your lips. Tell me, girl, is there anything better than this? Oh, Stanhope. On your lips, tell me, girl, is there anything better than this?
Oh, Stanhope. Calming waves, joyful dunes, beautiful breezes, visions of you. Oh, Stanhope. Turn the corner down that old beach road. Waves before me, yeah, no, just drive slow. Feels so good, yeah, to be. To be here now, to be home. Find the secret in them near hills. Oh, Stanhope. Turn the corner down that old. We'll be right back.
coisa aqui, pá. Thank you.
Salta, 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 com para trás, com para trás! Oh, é o... Salta, com para trás, cuidado! Eu saltei pelo meio! Ai, se eu não levanto! Cuidado, cuidado! Ai, se eu não levanto! Eu passei pelo meio! Cuidado.